Eu trabalho ajudando famílias e pequenas empresas a lidarem com dinheiro. E antes disso, eu trabalhava com computação. Eu juro que daria para contar a história da minha transição profissional de um jeito muito, muito romântico. Ia parecer que eu fiz um planejamento muito bem feito e que tudo tinha dado certo. Mas a verdade é que foi um processo absurdamente caótico, totalmente descontrolado, cheio de gastrite. Mas quando eu paro para pensar em como esse projeto aconteceu e como as coisas se desenrolaram, eu acabo ficando bem feliz. Porque eu fui obrigado a me deparar com um fato que atualmente me acompanha todos os dias com todos os meus clientes, que vocês provavelmente sabem e acontece com vocês também. Os planejamentos falham, e tudo bem. E não é por conta disso que eles deixam de ser úteis. Eu estava insatisfeito com a minha vida profissional e eu fiz o que todos os jovens da minha geração fazem quando eles não têm grandes problemas na vida e nem muitas bocas para alimentar. Eu me cadastrei em todos os TEDx que eu vi pela frente. Foi basicamente isso que eu fiz. E foi uma decisão muito acertada, porque eu conheci muita gente interessante, gente que levava a vida de um jeito muito diferente do que eu estava acostumado, e num certo ponto eu comecei a vislumbrar a possibilidade de trabalhar com outra coisa. E por algum motivo, trabalhar com consultoria financeira me parecia uma decisão boa. Eu tinha facilidade com números, eu gostava de lidar com problemas e com pessoas, e eu comecei a contar para alguns amigos dessa minha decisão de um dia começar a trabalhar com consultoria financeira. E esses amigos conversaram sobre isso com outros amigos, e quando fui ver, eu estava acompanhando a vida financeira de 6, 7 cobaias que se dispunham a me escutar. A coisa funcionava, e eu tentava basicamente aplicar com eles coisas que já estavam funcionando na minha vida financeira pessoal. E quando eu fui ver, eu comecei a me aprofundar, a coisa ganhou um pouquinho de proporção, eu comecei a escrever sobre isso na internet, e de repente eu estava às vésperas da minha primeira consultoria com um cara que não era meu amigo e nem era amigo de nenhum amigo meu. E eu estava apavorado. E eu fui buscar ajuda, fui conversar com alguns psicólogos e buscar conselhos. E eu recebi vários conselhos muito bons sobre como atender pessoas individualmente. E um conselho que me marcou muito foi: limite o seu tempo de atendimento. Então, se você está se propondo atender por uma hora, atenda por uma hora e fim. E eu fiquei com isso na cabeça. E eu estava lá numa segunda-feira, às 2 da tarde, de frente com um advogado no Starbucks. Eu pedi licença para o meu chefe, inventei alguma desculpa e fui lá atender esse cara. E ele era muito mais extrovertido que eu, muito mais velho que eu e absurdamente mais eloquente que eu. E aí eu fiz uma pergunta qualquer, querendo começar uma conversa, e esse cara começou a falar às 2:01 e foi parar de falar às 3 horas. E eu não tive a mínima habilidade de interromper esse cara. E eu saí de lá absurdamente frustrado, achando que eu iria falir como consultor financeiro muito em breve. E eu comecei a repensar tudo, e na noite desse mesmo dia, chegou um e-mail para mim, desse cara, e eu abri cheio de receio, achando que ele estaria me dispensando. E na verdade o e-mail dele dizia: Amuri, seu trabalho é incrível. Eu tô super satisfeito e eu tô ansioso pela próxima sessão. E eu fiquei, eu não sabia se eu ria ou se eu entrava em desespero, porque eu não tinha entendido nada do que tinha acontecido ali. Vocês riem agora, na hora foi assustador. E demorou algum tempo para eu entender qual dinâmica tinha acontecido por trás daquele teatro todo. Na verdade, precisou acontecer de novo com vários clientes. A vida financeira desse cara continuava exatamente a mesma antes e depois dessa primeira sessão de consultoria. A gente não tinha mexido em nada. Mas antes, o que ele sentia de verdade era uma culpa absurda por se sentir incapaz de olhar para o próprio extrato. Eu acabei percebendo que o que incomoda a gente de verdade não é bem a falta de dinheiro. O que incomoda a gente de verdade é a sensação de descontrole que muitas vezes a falta de dinheiro traz. Às vezes a gente acha que é uma questão de ganhar mais dinheiro e ter um salário maior. Mas eu juro para vocês, façam um exercício. Pensem no primeiro salário de vocês, vamos supor que vocês ganhavam R$500. Quando você ganhava R$500, você jurava por Deus que quando você ganhasse 1.000, tudo ia ser muito melhor. E aí você começou a ganhar 1.000. E aí você começou a pensar que quando você ganhasse 2.000, aí sim você não ia se preocupar mais com dinheiro. E aí você começou a ganhar 2.000 e você continua se preocupando com dinheiro.
Então, não é bem uma questão do quanto a gente ganha, é uma questão de como é que a gente consegue enxergar os problemas financeiros e como é que a gente consegue encaixar o aspecto financeiro na nossa vida. E depois desse cara, eu acabei cruzando com vários outros clientes e o que eu percebi é que a nossa relação com o dinheiro, a gente acha que é racional, mas na verdade é uma relação estritamente emocional. Meu irmão chama Vitor e por um bom período da vida ele foi muito gordo. E minha mãe se preocupava com essa questão. E aí ele ficava sozinho à tarde em casa, minha mãe chegava à noite e perguntava: "E aí, Vitor, o que que você comeu?" E aí o Vitor falava que ele tinha comido uma bolachinha. O Vitor é um marmanjo do meu tamanho. E ele tinha comido um ou dois pacotes de bolacha. Mas ele falava bolachinha porque enfrentar a realidade de que ele não está conseguindo decidir de maneira racional sobre o que que ele vai comer e sobre o que que faz bem para a vida dele incomoda demais. A gente tem uma dificuldade muito grande de lidar com essa sensação, de assumir esse descontrole. A nossa relação com o dinheiro é muito parecida com a relação que a gente tem com a comida. Tempos depois desse advogado, eu atendi um publicitário. E esse publicitário era viciado em comprar roupas. E ele começava a me contar dos deslizes da semana, e ele falava: "Cara, essa semana eu comprei uma camiseta." Mas ele não falava camiseta, ele falava camisetinha. Mas também era um cara com uma barba do tamanho da minha. E ele falava camisetinha, e ele falava sapatinho, e a gente começou a fazer piada sobre isso. Até que chegou um dia que ele falou: "Cara, eu não sei nem o que te falar nessa semana, porque eu comprei uma calça, e eu não vou te falar que eu comprei uma calcinha." E a coisa começou. E ficou cada vez mais claro, conforme os clientes iam chegando, que na verdade é uma relação estritamente emocional mesmo. E que não adianta a gente achar que a gente vai corrigir na planilha de Excel, porque a gente não vai. Eu comecei a ficar com a agenda lotada, e me surgiu a ideia de trabalhar com grupos. E a princípio eu estava cheio de receio, porque eu ia colocar na mesma sala 20 pessoas que não se conheciam, que tinham rendas diferentes, para falar sobre dinheiro. Mas elas não iam falar sobre dinheiro de uma maneira abstrata, questionando como é que o homem encara a questão da moeda e da escassez. A gente ia falar da nossa vida financeira prática, os nossos números. E eu resolvi lançar essa proposta e ver o que vinha. E aí a gente abriu, e quando eu falo a gente, é porque é um projeto que faz parte de um outro projeto maior, chamado O Lugar. E a gente abriu as inscrições para essa turma e lotou em 48 horas. E o trabalho em grupos, para mim, foi muito interessante, muito incrível. Me rendeu alguns insights que eu provavelmente não teria se eu estivesse trabalhando individualmente. E eu vou compartilhar alguns deles com vocês. O primeiro deles, que ficou logo na minha cara, na primeira turma desse curso lá em São Paulo, foi que o conhecimento técnico importa muito pouco. Às vezes a gente acha que a gente precisa de um software ou um aplicativo de celular de última geração que gere gráficos tridimensionais para conseguir lidar com o nosso dinheiro. E o que eu acabei percebendo é que o que a gente precisa mesmo é de atenção e de bom senso de vó. Sabe o que é bom senso de vó? É aquele conselho e aquela coisa que qualquer pessoa poderia dar pra gente. Não precisa de ninguém engravatado, não precisa do gerente do banco, não precisa do programa de educação financeira da empresa XPTO. O que a gente precisa é simplesmente de atenção e de bom senso. Isso ficou estampado na minha cara logo na primeira turma, quando uma menina falou que a vida financeira dela se dividia em dois tipos de meses. O mês que ela tinha consulta no dermatologista e o mês que ela não tinha. Porque o mês que ela tinha consulta no dermatologista, ela gastava R$ 600 no começo desse mês. E depois, por já ter gasto esses R$ 600, ela meio que desencanava do resto do mês e só ia começar a se preocupar de novo no próximo salário. E ela abriu esse problema para a turma toda. E aí eu ia responder, comentando alguns aspectos psicológicos desse processo, mas um cara me interrompeu, um cara da turma. E era o cara mais simples da turma. Ele era vendedor, não tinha formação superior, devia ganhar R$ 1.500 por mês. Mas ele falou: "Moça, mas é R$ 600 a consulta?" E é, moça, sim, R$ 600. "E a cada 2 meses?" "A cada 2 meses." E aí eu lembro que ele fez a conta no dedo, e isso ficou muito claro para mim, me chamou muita atenção. Ele fez assim, e aí ele falou: "Ah, 300. Por que você não guarda R$ 300 por mês em algum lugar?" Ele soltou esse comentário: "Você não guarda no envelope R$ 300 por mês? Quando você for no dermatologista, você vai lá e leva esse envelope." E o pessoal olhou para mim para saber como é que eu julgaria essa solução. E no fim, na verdade, essa solução do envelope é genial. Primeiro, ela distribui o gasto todo em meses para a gente poder ter uma rotina. Isso facilita muito a vida. E o segundo ponto muito importante é que ela força a gente a lidar com o papel.
Se vocês acham bobo a questão de lidar com o dinheiro de papel, façam um exercício. Pensem na próxima compra de R$ 600 que vocês forem fazer. E aí você vai pegar 10 notas de 10, 4 notas de 50 e 3 notas de 100. E aí você vai na loja e você começa a dar essas notas para o vendedor. E aí você vai dar notas de valores diferentes para você experimentar sofrimentos diferentes. Então você vai colocar R$ 10, R$ 10. Eu duvido que você faria essa mesma compra com essa mesma dificuldade se fosse no cartão de débito ou de crédito. Façam esse experimento. E eu chamei de conselho de vó porque eu lembro da minha avó, que nunca estudou economia e nunca deve ter ouvido falar o conceito formal de custo de oportunidade, mas ela sabia que se ela não fizesse a feira no sábado e comprasse as verduras da semana, ela ia ter que comprar na quitanda durante a semana, ia sair mais caro e a abobrinha não ia ser tão fresca. Então, ela não precisou estudar de uma maneira muito refinada para saber como é que as coisas funcionavam. A minha mãe é pedagoga e provavelmente nunca estudou economia profundamente, mas ela sabia que se ela não alimentasse eu e meu irmão antes de levar a gente para a praia, a gente ia comer tudo que tivesse em todas as barracas e ela ia gastar um rio de dinheiro. Mas ela também não sabe qual que é o custo atrelado à operação de levar dois trogloditas para a praia. Ela não parou para pensar nisso. É o bom senso. É isso que falta. E o segundo ponto que ficou muito claro para mim é que a gente tem que falar sobre dinheiro. E a gente fala pouco, muito pouco. A questão é que a nossa vida financeira é um assunto mais velado do que a nossa vida sexual. A gente fala que brocha, mas não fala que está no vermelho. E isso é muito verdade. E falar sobre dinheiro é um negócio útil, não simplesmente porque eu gosto de falar sobre dinheiro. Eu realmente gosto e eu literalmente faço isso o dia inteiro. Mas a verdade é que falar sobre dinheiro é importante porque nunca é só falar sobre dinheiro. Falar sobre dinheiro é falar sobre sonho, é falar sobre medo, é falar sobre como a gente encara a vida, é falar sobre como a gente encara os nossos projetos, é compartilhar coisas. E a gente tem um defeito e a gente acha que a gente é muito, muito especial e que os nossos problemas financeiros são incríveis. Já se passaram pouco mais de 70 clientes nesses últimos 4 anos e o que eu tenho a dizer para vocês é que a gente sofre exatamente pelas mesmas coisas. A gente gosta de achar que os nossos problemas são muito exclusivos, mas a verdade é que nós somos todos muito comuns e que a gente tem exatamente os mesmos problemas com diferentes roupagens. E já que os problemas são coletivos e já que a gente sofre pelas mesmas coisas, não faz lá muito sentido buscar a solução sozinho. Então, seria muito melhor se a gente conseguisse assumir de uma vez que todo mundo sofre pela mesma coisa, e seria muito melhor se a gente conseguisse pegar emprestado os olhos e o bom senso uns dos outros. Com certeza a gente sofreria muito menos e conseguiria aliar o dinheiro a projetos incríveis e a vidas incríveis que produziriam coisas ainda mais incríveis. E o meu recado era esse. Muito obrigado.